O segmento dublagem foi o segmento de audiovisual que mais cresceu nos últimos 10 anos, globalmente. Cresceu no Brasil e cresceu no mundo inteiro graças ao streaming. Você hoje dubla um volume espetacular. Você imagina que todos os canais de streaming são 100% dublados. Fora os canais de televisão, né, YouTube, isso também é dublado. Então, o mercado cresceu muito, se dubla um volume gigante. E, ao mesmo tempo, nós temos sendo desafiados com uma entrega muito grande, então os custos achataram, o mercado hoje paga menos do que pagava. Então, há uma preocupação em você não perder tempo, isso implica em uma perda de qualidade. A pandemia criou toda uma nova maneira de trabalhar com os dubladores trabalhando em casa. Antigamente você precisava ter um estúdio preparadíssimo e tal. E agora nós estamos sendo ameaçados com a inteligência artificial, que diz que vai substituir os dubladores.